O candidato da Unidade Popular, Luciano Schaffer, também conhecido como Luciano do MLB, Movimento de Luta dos Bairros, Vilas e Favelas, chegou ao campus acompanhado da vice Amanda Benedetti e da assessora de imprensa. Durante 20 minutos, respondeu às perguntas do Jota sobre educação e cultura. A gente acredita que criando uma TV e uma rádio que promovam os valores comunitários e a cultura nos espaços de moradia, a gente vai ter condições, né, de melhorar a situação e fazer esse enfrentamento com os grandes blocos midiáticos que estão aí dominando, né, ideologicamente, né, a população brasileira. O candidato defende a importância de promover esse tipo de debate dentro do ambiente universitário e parabeniza os alunos pela iniciativa. Eu acho que é importante. Inclusive para vocês já enfrentarem a linha editorial da grande mídia, que tem por linha, né, esconder as candidaturas populares. Então, eu acho que vocês fazem um grande trabalho, né, promovem a democracia e estão de parabéns. Todas as funções desempenhadas durante a entrevista foram feitas por alunos da FAMECUS que atuam no laboratório de jornalismo, o LabJ. O entrevistador foi o meu colega, o Pedro, que está no segundo semestre de jornalismo. Pedro, conta para nós como foi a experiência de, logo no segundo semestre, já entrevistar um candidato à prefeitura de Porto Alegre. Foi maravilhoso, foi uma experiência incrível. Acho que nenhuma outra universidade pode proporcionar isso para a gente e eu sou muito grato ao laboratório pela oportunidade. Nos próximos dias, vamos conversar sobre educação e cultura com os outros candidatos à prefeitura de Porto Alegre. Fica ligado nas redes sociais do LabJ para não perder nenhum episódio.